Great Jack, master of trickery, finally has had the tables turned on him. Upon reaching the tablet of the Heart of the Mountain, Jack bitterly discovers that he is too late. The clever, cold-hearted wizard, humanity's champion, now possesses a powerful amulet and is one step closer to usurping the devil's rule over the world and breaking the curse. But there is still hope for our harrowing heroes. Jack's epic duel with the wizard's indentured spirit catches the attention of a magical sword, who vows to teach him greater mastery of the deadly arts. Determined to close the gap between himself and the enemy, Jack and his companions rush from the mountain and follow the wizard's trail of magic into the wilderness. Olá, meus amigos, muito bem-vindos ao Zig Zag e a mais um fantástico episódio de Pumpkin Jack, o Jack Abóbora. Já sabes como é que é. Mega like aí no vídeo, subscreve aqui o canal do Zig Zag se ainda não és inscrito e acompanha-me sempre aí até ao fim de todos os episódios. Se tiveres um bocadinho, passa lá, ativa aquele sininho que te ajuda a não perder nenhum vídeo aqui do Zig Zag desta série de Jack Abóbora, Pumpkin Jack e de tantas outras séries que traga aqui ao canal. Bora lá! Estamos aqui num pântano maluco e agora, quando equipamos aqui esta espada, deixa-me ver, ficamos a flutuar, boa, ok. Então agora é por onde? É por ali mesmo, bora, bora, caraças, agora saltar lá para o outro lado, boa. Vai, vai, vamos continuar. E esta espada é poderosíssima. Olha aqui o nosso amigo coruja. O que é que ele quer? Ok. Aconteceu aqui qualquer coisa. Bem, mas... Tá bem, o meu companheiro, o que é que se passa? Tá bem. Vai, já acabou, bro. Vamos, mas é atacar esta gente toda. E... recuperar aquele amuleto que faltava lá para pôr naquela pedrinha. No último nível, no fim do nível, vocês viram que aquele malucão tinha roubado o amuleto e agora temos de restaurar o amuleto. Oh, está ali uma caveira. Boa. Agora vamos aqui para cima. Toma. Bora, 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 bora. Meu Deus, que horror este pântano! Está tudo destruído! Ok, bora, bora! Prega fundo! Uma vela! Oh, vai ficar tudo a arder! Pois, estava mesmo a... estava mesmo a ver! Caraças! Bora! Salta! Ok! E agora é ali para baixo! Vai! Vamos embora! Mega salto! Tumba! Caraças! Já faltava aqui! Turista! Já há muito tempo que não apanhava aqui ninguém! Meu Deus, esta espada é fortíssima! Oh, aquele gajo ali é forte também! Meu Deus, já está, já está! Ah, perdi aqui um bocadinho de energia! Ok, já tenho duas cabeças! Bora! E agora? Ah, meu Deus, e agora? E agora? É aqui por cima. Por cima do telhado. Agora ali, ao outro lado. Boa. Caldeirão. Restaurar a energia. Embora, já está. Se tiveres a gostar, mega like aí no vídeo. Subscreve aqui o canal se ainda não és inscrito. E acompanha-me sempre aí, até ao fim, em todos os episódios aqui do Jack Abóbora e tantas outras séries que trago aqui ao canal. Meu Deus!
Ah, é lá para cima. Pensei que era já para a frente. Estava a ver aqui tão alto. Boa, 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 boa. Ui, agora tenho que dar a volta para ali. Ai, bora, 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 bora. Bora. Agora aqui devagarinho. E agora para a plataforma. Boa. Já estamos nesta plataforma. Já estamos na outra aqui. E esta que está a rodar. Vamos aqui por cima da caixa. Parece-me mais fácil. Bora. Ok. Meu Deus. Caraças. Ui, perdi aqui tanto. Perdi aqui tanta energia. Oh, sério? Como é que se perde assim? Ai, meu Deus. Ai, concentra-te, concentra-te. Como é que se perde assim? Bora, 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 bora. Uf, tenho de concentrar mais. Tenho de concentrar mais. Bora, bora. Ok. Estava pouco concentrado ainda agora. Vamos, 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 vamos. Agora já sabemos o caminho. Boa. Boa. Bora saltar. Calma, temos de ter calma. Acima de tudo, temos de ter muita calma. Senão uma pessoa começa aqui a ficar nervosa. Isto nunca mais vai dar em nada, amigos. Bora. Ok. Graças, meu Deus. Vai, vai. Plataforma. Aqui estou eu. Bora, temos de ter calma, senão uma pessoa que começa aqui a ficar nervosa, isto nunca mais dá em nada, não é? Vocês já sabem como é que é. Depois uma pessoa perde uma vez, quer estar sempre aqui a passar isto a fundo, e depois começa aqui a perder com caraças uma vez atrás das outras, nunca mais acaba. Boa, boa. Vamos. Agora, temos de ir para aquela plataforma ali. Boa, boa, esta já está. Esta. Agora vamos para cima da caixinha. Bora, bora, calma. Calma, calma, calma. Uou, caraças, precipitei-me. É agora, agora vai. Agora vai. Meu Deus, está-me tudo a acertar. Bora, bora. Não é por aqui, aqui não podemos partir da mesa, senão fica já tudo a arder. A energia. Meu Deus, tenho tão pouca energia. Aqui dá para atacar. Boa. Energiazinhas. Ah, energias, venham a mim. Boa. Boa. Mais. Mais. Meu Deus. Epá, tenho tão pouco, meu.
já recuperei aqui um bocadinho. Bem, não é por aqui. Vou baixar para a plataforma. Bora. Está ali um caldeirão para cortar energia. Boa, boa. Ok, já está. Meu Deus, está ali com uma espada. Aquilo é o quê? Ah, é o vendedor. Ok. Boa, boa, boa. É, o que é que tens para vender? Não tens nada para vender. Ou não é o vendedor? É o vendedor, é, bicho. Bora. Ok. Ó. Boa, boa. Não. Outra vez a mesma conversa igual. Não me interessa nada nessa conversa agora. Vamos embora. Ok, energia. Daquelas que manda esqueletos. Boa. Meu Deus, que pântano louco. Bora, bora, bora. Destruir a tigre toda. Já está, já está. A fogueira, a fogueira, a fogueira. Já está, já estamos mais. Já vem aqui mais. Já sabes, pega like aí se estiveres a gostar, subscreve aqui o canal do ZigZag se ainda não és inscrito e acompanha-me sempre aí até ao fim de todos os episódios aqui do ZigZag. Toma, agora é lá para cima. Oh, como caraças. Oh, aquele nem me viu e eu vou mandar aqui com o pássaro cá e já foi. Agora para aquele lado. Meu Deus. Tanta gente aqui para destruir. Oh. Caraças, e agora? Lá para baixo. Agora é aqui através dos barcos. Boa. Passamos. Passamos mais esta parte, amigos. Caraca, saltei para cima dos paus, meu. Bora, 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 bora. Bora, já acabou, bro. Vamos recuperar a energia. Oh, ali em cima está ali uma caveirazinha. Boa. Ui, mais uns paus daqueles para andar devagarinho. Cara, se estão cheios de nevoeiro não se consegue ver nada. Bora, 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 Jack, abobrazão. Meu Deus, bora. E vai ele. Ok, ok. Boa, chegamos ao fim. Falta lá para baixo. Está aqui muitos inimigos para soltar. Boa, não dá, tudo vai custar a vida. Boa, ok. Ali já está. Já apanhamos ali mais uma cabeça. Uma cabeça daquela coruja maluca. Bora, prega fundo. Meu Deus! Estava aqui a fazer de energia. Ok, plataforma para baixo. E vamos nós.
Caldeirão, caldeirão, recuperar energia no máximo. Ok, bora. Está aqui este gajo outra vez. O que é que este gajo quer outra vez? Meu Deus. Ok. Meu Deus, eu não quero nada contigo. Quero chegar ao fim do nível, apanhar o amuleto para abrir aquela porta que estava lá do outro lado. Vai. Tchau. Uou. E aqui, o que é que se vai passar aqui? Meu Deus, é ali. Ui, falta atravessar esta parte toda. A sério? Boa, boa. Vai ser lindo, vai. Vai ser lindo. Oh, temos de buscar cogumelo ali para o nosso amigo. Pronto. É isso que ele quer. Temos de buscar aquele cogumelo ali para o nosso amigo. Bora. E é pronto. Não é por aqui. Pois não? Não. Meu Deus, é por aqui, é. Caraças, vai, vai, vai. Caraças, cogumelos malditos. Meu Deus. Ah, tem tempo, ainda por cima. Tá boa, tá. Meu Deus, então... Ai, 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 ai. É pra ali, pra aquele lado. Bora. E agora? Caraca, rápido, rápido! Olha para esta porcaria agora! Ui! 1, 2, 3. Ali está uma caveira. Caraças, foi mesmo no limite. Mesmo no limite. Está tudo a arder. Oh! Passamos e acho que estamos quase a chegar ao sítio onde está o cogumelo. Bora para a energia. Oh, agora temos de ir só com a cabeça. Temos de ir só com a cabeça. Bora. Então o que é que eu tenho de fazer? Ah, temos 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, não é assim. Temos 3 no verde, azul, 3 no vermelho e coisa. Ok, 3 no verde, 2, 3. 1 no azul. 1, 2, 3. E cor laranja. Ok, o que é que aconteceu agora?
era uma loucura de cogumelos para conseguir abrir aqueles. Ok. Ah, já está aí. Já estás cá. Ok, já podemos sair daqui. Bora. Oh. Vá lá, e agora? Sim, sim. Ok, apanhamos o cogumelo e agora o que é que tu precisas? Agora vamos de cavalo. Oh. Caraças, falta! Falta aqui! Oh. Falta! Oh. Meu Deus! Bora, bora, bora! Cavalinho! Meu Deus, o cavalo voa e tudo! Oh. Ok, ok, epa, esta parte é fantástica, amigo, já sabes. Se estiveres a gostar e gostares aqui do Jack da Abóbora, do Pumpkin Jack, pega like aí no vídeo, subscreve aqui no canal do ZigZag, deixa o vídeo e se tiveres um bocadinho, ativa aí aquele super sininho para estares sempre atento a todos os episódios do ZigZag e tantas outras séries que te trago aqui no canal. Bora lá! Vai, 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 vai! É por onde? É por aqui saltar? Meu Deus! Vai, prega fundo, então por nós. São dos cavaleiros do caralho, vai, pá! Pega fundo, Pumpkin Jack. Meu Deus, olha a meta. Ah, chegámos assim, foi rapidinho. Esta parte foi rapidinha, bora, vamos continuar. Uou. Caldeirão, dar a energia. E é com caraças. Meu Deus, tantas bolas de fogo! Ui! Ok, ok! Está aqui um corpo vomitador! Estavam sempre a mandar aqui estas gosmas verdes. Ok, agora estou aqui um bocado perdido, é pronto. Nós vinhamos aqui e agora. Ah, já está, as cabeças já estão. Boa! Ok. Ok, passámos aqui para o outro lado. Bora, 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 bora. Ali em cima há outra cabeça. Vamos buscar aquela cabeça que está ali, que eu vi há bocadinho. Boa. E vamos nós. Forma para baixo. Caraças. Ui. Sempre a subir estas plataformas loucas. Já sabes como é que é aqui em Pumpkin Jack. É a loucura das plataformas. Bora, bora. Meu Deus, temos andado devagarinho aqui outra vez. Vai, vai, vai. Ok, ok, ok. Vamos tentar passar isto à primeira.
tentar passar à primeira. Será que conseguimos? Será que não conseguimos? Será que conseguimos? Será que não conseguimos? Oi, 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 conseguimos, conseguimos. Oh, meu, está ali o gajo outra vez. Deve querer que eu vá apanhar mais algum cogumelo, não? Ah, vamos lá ver o que é que ele quer agora. Já restauramos aqui a energia. Oh, pois, outra vez. Ok, o que é que tu queres? Queres mais cogumelos? Ele está a dizer, lembras-te do cogumelo que me apanhaste? Ok, e então o que é que tu precisas agora? Precisa de mais um. Ok, ele precisa de mais um cogumelo. Meu Deus. E depois temos ali o cavalinho outra vez para andar a cavalo. Bora, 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 bora. Entretanto, os cogumelos vão à vida. Pois. Não posso andar na água. Pois. Eu sabia que não podia andar na água. Não teve piada nenhuma. Mas nunca lá consigo chegar a tempo. Nunca na vida. Ah, mas está aqui outro. Ah, manda ali o cogumelo no meio. Uou. Uou. Ok, então já sabemos como é que é. Aquele cogumelo dá tempo de ir e vir. Ah, meu Deus, estava quase, estava quase. Eu é que saltei mais uma vez. Ok. Conseguimos, conseguimos, já estamos cá em cima. E agora há de ser para ali. Pumba! Bem, agora já sabemos como é que é, não é? Temos de ativar ali o cogumelo daquele lado. Já está. Agora passar para o outro lado. Ok. Ativar daqui. Passar para o outro lado. Meu Deus, foi, foi. Agora. Ok, já está. Mais um bocadinho. Agora lá para baixo. Ok, já fogo, já fogo, já está. Aqui. Toma. Ratos, ratos, deve de haver aqui uma toca de ratos. Deve de haver aqui uma toca de ratos. Está aqui, está aqui, está aqui. Já está, a toca de ratos destruída. Agora aqui mais uns amigos. Toma. Mais ratinhos. Já está, já destruímos os ratos todos. 9 cabecinhas. 20. Oh. Meu Deus, o que é isto? Ah. Então, oh, 1, 2, 3, 4. Ok,
fiz à primeira! Sai daqueles cogumelos todos! Apanhei-lhe com aquilo com caraças! Ok, então já sabemos como é que é isto. 1, 2, 3, 4. Bora. Ok, e vamos nós. Ok, conseguimos. Esta conseguimos outra vez. Bora, bora. Vai, calma. Ah, aconteceu a mesma coisa igual! Bora, Pumpkin! Já sabes como é que é. Ativar aqui os cogumelos. Todos os cogumelos ativados. Bora! Já está, esta parte já está. Ok, aqui é onde temos já perdemos. Ok, agora passamos. Oh, estava difícil. Oh, passamos isto. Passamos aqui também. Meu Deus, caldeirão! Ok, por energia. Cabeça de abóbora. Ah, ok, temos de ir aqui fazer outra vez um daqueles puzzles com a cabeça de abóbora. Vai, como é que é agora? 1, 2, 1, 2, 1, 2. Oh. É, 1. Não, tenho de fazer outra vez. Então acho que já sei. É assim não? Não. Ora, vermelho, verde, vermelho, verde. Depois a seguir ao vermelho. É o azul, cinza, roxo e coisa. Ok. 1, 2, 3, 4. Vermelho, azul, cinza, roxo, laranja. Pá, conseguimos. Mega like aí. Ok, já temos aqui os cogumelzinhos. Vem buscar o outro cogumelo precioso lá para aquele nosso amiguinho que nos vai emprestar o cavalo. Ok, bora. Toma lá o cogumelo. Vamos embora. Eu quero ir andar a cavalo. Sim. Ok, toma lá. Toma, vai, dá no cavalo. Concentração, salta. Meu Deus, acertei ali na cerca. Tá.
saltei, mas saltei muito cedo. Depois aterrei em cima da cerca. Boa, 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 boa. Ok. Ok, pega. Bora, minha babrosinha louca. Ok, ok. Meta. Meta, chegamos à meta. Boa. Ah, está ali o caldeirão. Já estava com alguma energia. Deus, vai. Defender o mal é um jogo diferente, amigo. Jesse, um jogo diferente, mas muito, muito fixe. E pá, estes barcos, caraças, estão com uma enorme guerra neste pântano. Ok, ver energia. E aí vamos nós. Oh, estava aqui alguém para falar. O que é que tu queres? Ah, meu Deus. Ok, claro que sou o Jack Diesel, parece o Jack e eu digo claro que sou, né? Ok. Ok. Vamos viajar de barco agora. Meu Deus. Bora. Vamos, pronto, vamos andar de barco. Ok. Boa, boa. E agora? All aboard, Diesely. Meu Deus. Olha aqui o Jackzão. Ah, ele está a dizer, aproveita a viagem porque agora é que vem a parte engraçada. Temos de saltar para o outro, não? Já. Estava mesmo a ver. Caraca, são tantos. Meu Deus, e agora? Uou! Oh, e então? Como é possível? Como assim? O barco virou-se? Como é que o barco se vira assim daquela forma? Meu Deus! Vamos lá, vamos lá. Novamente. Ok. Bora, agora vem os fantasmas. Meu Deus, o barco vira-se, nós temos que passar para o outro lado. E agora vai-se virar e já estamos outra vez. Agora passamos para o outro. Ok, chegamos aqui ao destino. Ai meu Deus, não chegamos não. Agora é por aqui. E vamos ter de apanhar o barco outra vez. Yeah. Ok, apanhamos o barco. Boa. Já passamos.
passar para outro barco. Mais fantasmas. Passar nas pedras, nós vamos passar aqui. Uou. E vamos apanhar o barco aqui, não? Yeah. Caraças, até cheguei primeiro com o barco. Sou uma máquina. Sou uma máquina. E agora? Vamos chegar ao destino? Nesta viagem aterradora de barco. Com o Jacobópora. Ah, chegamos ao destino. Ok, chegamos ao destino. Bora, caldeirão. Repor energia. Oh, o que é isto? Oh, oh. Nossa amiga coruja, o que é que ela quer? Diz ela. O que é que se passa? Ah, não te consigo descrever, é muito estranho. Ele sente uma magia de uma bruxa. Ok, então vamos lá ver. Deve ser aqui o boss aqui deste capítulo. Vamos lá ver. Oi? Corvos? Uma árvore na cabeça? Mas por que razão? E corvos? Meu Deus! Não! Vai-te embora! Não é por aí! Não podemos ir por onde estão os corvos, acho eu. Yeah. Acho que não podemos ir por onde estão os corvos. Ok, bora. Ali há corvos? Não. Agora. Ali há corvos? Também não. Ali há corvos? Também não. Vamos por aqui. Boa, é isto. E agora? Ui! Ali há corvos, também não vou por ali. Vou por aqui. Ok, ali há corvos. Vou por aqui. Meu Deus, é por aqui. Ok, levei outra vez com esta porcaria na cabeça. Voltei ao princípio. Voltei ao princípio. Vamos lá tentar outra vez. Já sabemos, não podemos ir pelo sítio onde há corvos. Bora. Ali há corvos. Ali há corvos. Também não quero ir por ali. Meu Deus. Ali há corvos, não vou por ali. Uou. Ali há corvos, não vou por ali. Aqui há corvos, também não vou por aqui. Aqui não há corvos. Meu Deus, ali também não. Ali também não, temos que saltar aqui. Bem, parece que chegámos aqui outra vez aqui com o nosso amigo. Mas ele agora não tem aqui cabal para nós andarmos. O que é que ele quer agora? Ok, o que é que tu queres? Ele diz para não andar mais. Ok, ela quer-me conhecer. A bruxa quer-me conhecer. Ali há corvos. Ou ali há corvos.
meu Deus. E agora? Por aqui? Ai, meu Deus. O que é que tá aqui com melos? Fogo, já, ali havia corpos daquele lado. E há corvos aqui não. Já sabem como é que é, amigos. Nunca podemos ir pelo sítio onde há corvos. Ali há corvos aqui não. Oh, chegamos. Está aqui a nossa bruxa, não? Ah, aí está. Aí está a Brand Jack, diz ela. Ah, ok. E então, vamos lutar ou não? O que é que tu queres? É. Bora, bora. Anda cá, anda cá. Eu vou andar cá pedido. E a minha bruxinha, ó, oh, queres que eu faça alguma coisa? Opa, pronto. Então, a nossa coruja está ali. Ok. Ah, já sabemos o nome do mágico dos humanos. Chama-se Yon. Ok. Bora lutar. Levaram uma cabeça? Ai, que caraças! O gajo roubou uma cabeça, meu Deus! Ai ai, isso não se faz! Isso não se faz! Anda cá que eu já te apanho! Já vais ver o que é que vai acontecer, mauzão! Riam-se, riam-se! Bora, bora! Ok! Ai meu Deus, anda cá! Anda cá, anda cá! Eu vou recuperar a minha cabeça! Vou, vou! Caraca, até os pássaros estão aqui só a falar! Ai! E vão-se embora! Oh. Aí é o Silver! Bora atrás! Ah. Bati ali, mas não foi com a cabeça, que eu não tenho cabeça. Que caraças. Ai, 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 ai. A minha cabeça! Vou-te encostar! Vou-te encostar, amigo! Vou encostar a minha cabeça! Vais ver! Oh, oh, oh. Meu Deus, ali era para saltar! Também! Concentrado, já perdi muita energia. Já perdi muita energia. Bora, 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 bora. Bora, bora, bora. Oh, oh. Meu Deus, meu Deus. Estamos a chegar ali a algum sítio. Estamos aqui a chegar a algum sítio. Bora, bora, bora. Ok. Então, e agora? Eu quero recuperar a minha cabeça. Bora. Eles vão fazer um feitiço. Já precisavam da minha cabeça para fazer um feitiço. Ah, precisavam da abóbora para fazer um feitiço. Bora, bora. Arranjamos os cogumelos, demos a cabeça da abóbora. Eles agora vão fazer um feitiço e vão nos deixar sem cabeça. Não, não. Isto não fica assim. Bora, bora. Bora.
agora? O que é que temos de fazer? Ok, vou tirar isto aos olhos. Boa, já está. Meu Deus. Ok, bora. Ai, ai, ai. Já está, já está. Falta aqui um. Não, faltam dois. Manda cá o shampoozinho. Ah, caralho. Foi uma pena. Podia ter soltado. Ok, ok. Falta aqui um olho. Falta aqui um olho. Manda uma verde. Manda uma verde. Já está. E agora? Bora, já sei, assim, destrói isso assim logo. Ok. Meu Deus, tu agora estás aqui a fazer o quê? Bora, acabar com os olhos. Meu Deus, manda cá uma garrafinha de peças de shampoo. Tu vais ver. Já está. Falta um. Onde é que está? Ah, está ali. Ela agora está a malhar as vermelhas. As vermelhas não podemos acertar as vermelhas, de certeza. Ah, faltam dois. Caraças. Já está, já está. Bora. Estas raízes vão todas à vida. Já foi. As raízes já foram. Já está. Olho danificado. Ah, meu Deus. Ok, já está mais um. Já está outro. Vamos embora daqui. Isto está a ficar muito violento. Já foi outro. Meu Deus. Vamos aqui apanhar alguma energia, não? Ah, caras, eu jogo um pouco. Caraças, também não foi desta. Ok, é agora. Não. Aqui apanhar estas energias. Ah, caraças, estou a ficar sem energia. Boa, boa. Onde é que há mais energia? Está aqui. Meu Deus, precisamos apanhar mais energia. Onde é que está? Não há mais. Está aqui. Oh. Espera, se falta o quê? Falta ali dois olhos. Dois. Ah.
já foram estes amiguinhos. Vamos lá nós buscar a nossa cabeça. Ah, ok, recuperamos aqui a nossa cabeça. Bora lá, já sabes como é que é aqui. Conseguimos recuperar a nossa cabeça que tinha sido roubada. E ok, temos aqui mais uma arma. Agora temos uma arma que dispara. Bora. Já sabes, gostaste deste episódio de Pumpkin Jack? Mega like e subscreve o canal do Zig Zag. E adeus, até à próxima.